Que a paz de Jesus esteja conosco mais uma vez. Você tem medo da morte? Em junho de 1986, quando Richard Simonetti elaborou o prefácio da obra Quem tem medo da morte, ele se referiu ao sucesso de uma palestra que ele fazia aqui em Bauru, no Centro Espírita Amor e Caridade em várias cidades brasileiras. Quando foi editado, o livro tornou-se o seu best-seller. A respeito ao trabalho de Richard, é ao público interessado é que lhes trago hoje novamente o tema sobre a morte. Eu não tenho absolutamente a pretensão de substituir o grande mestre que proferiu essa mesma palestra por mais de 30 anos consecutivos. Mas o assunto é importante e precisa ser estudado e refletido. Um homem transitava por uma estrada deserta a altas horas. Noite escura, sem luar, estrelas apagadas. Ele estava seguindo o apreensivo, porque naquela região ocorriam assaltos até mortes. E, para o seu desespero, percebeu que alguém o acompanhava. "Olá! Quem vem aí?", perguntou assustado. Não obteve resposta. Apressou-se no que foi imitado pelo seu perseguidor. Correu, o desconhecido também correu, apavorado, em desabalada carreira, tão rápido quanto suas pernas o permitiam, o seu coração a galopar no peito, pulmões em brasa, e ele não sabia mais o que fazer, estava já se entregando à morte ou assalto. Quando de repente viu um bico de luz, desses que são colocados na entrada das fazendas, à beira da estrada, para orientar uh, a entrada dos tratores e caminhões que trabalham na madrugada. E o bico de luz permitiu que ele olhasse para trás e identificasse o seu perseguidor. E assim que ele o identificou, identificou, ele perdeu o medo. O medo desvaneceu-se. É que o seu terrível perseguidor era apenas um velho burro, acostumado a acompanhar os andarilhos. Essa história que Richard sempre contava assemelha-se com a morte. A imortalidade é algo intuitivo na criatura humana. No entanto, muitos de nós temos medo da morte porque desconhecemos inteiramente o processo daquilo que nos espera no momento da morte e depois da morte lá na espiritualidade. As religiões que deveriam preparar devidamente os seus fiéis para a transição da morte e para a vida além-túmulo, conscientizando-os da sobrevivência e descerrando a cortina que separa os dois mundos, o mundo material do mundo espiritual, pouco fazem nesse sentido, porque limitam-se a incursões pelo terreno da fantasia. Por melhores que sejam as condições sociais, financeiras, intelectuais, de que desfrute o indivíduo aqui na Terra, pode acontecer dele chegar do outro lado da vida como verdadeiro indigente, sem saber onde está e o que fazer por lá. Quando vamos viajar para o exterior, nós não nos preparamos adequadamente? passaportes malas dinheiro idioma a comida o clima que existe lá do outro lado dos oceanos em outros países e engraçado que para a grande viagem que todos nós realmente faremos um dia que é a transição para o plano espiritual a gente deixa para se preocupar preocupar com isso só um pouco mais tarde. Só que às vezes, esse mais tarde chega inesperadamente, de uma hora para outra. O Espiritismo, caros amigos, é o bico de luz que ilumina os caminhos do retorno à espiritualidade. O Espiritismo, se bem estudado e vivenciado, afugenta os terrores. Irracionais, constrangimentos perturbadores. A doutrina espírita nos permite encarar a morte com serenidade, preparando-nos para enfrentá-la. Isso é muito importante, fundamental mesmo, já que a única certeza que existe na existência humana é de que todos nós morreremos um dia. Quero lhes trazer. Alguns vídeos de Alexandre Caldini, um grande escritor espírita, um executivo de muita competência, é um homem que faz muitas palestras, muito requisitado. Ele é espírita e nos traz algumas observações muito importantes sobre a morte. A primeira coisa a falar da morte é o seguinte: todos nós vamos morrer. Óbvio isso? Sabe que não é tão óbvio? As pessoas esquecem, faz ponto que não vai morrer. Está tudo bem, está tudo ótimo. Não quero passar a morte. Por que mesmo? Ah, porque é uma coisa complicada, eu não quero ir embora daqui. Por que mesmo? Né? Ah, porque é ruim morrer. Por que mesmo? Quem diz que morrer é ruim? É a primeira pergunta, e Caldini é essa que ele faz. A gente tem medo da morte porque morrer é ruim. Mas morrer é ruim mesmo? Quem disse que morrer é ruim? Vamos ver um outro trechinho do vídeo dele. Primeiro assim, você querendo ou não, gostando ou não, você vai morrer. Como já morreu uma série de vezes, como vai renascer uma série de vezes. Então compreender isso como um fato da vida já é mais do meio caminho andado. Tirar um pouco do peso da morte, tirar um pouco da, dessa coisa fantástica que é a morte, que eu não quero discutir e vai longe. Discutir a morte é fundamental. Se a gente quer compreender a morte, se a gente quer morrer bem, se a gente quer lidar bem com a morte nossa e dos demais, é bom discutir o assunto. É bom discutir o assunto. Já notaram que quando a gente fala da morte, as pessoas arrepiam: ah, eu não gosto de falar nesse assunto, não quero tratar disso. Aliás, os antigos, os gregos, os romanos é, não usavam a palavra morte. É, fulano deixou de viver para não usar a terrível a negra palavra da morte. E nós precisamos sim discutir o assunto, falar a respeito, e mais do que isso, adotarmos uma conduta que vai nos permitir enfrentar a morte com serenidade. Richard Simonese costumava dizer o seguinte: Não importa o tipo de morte que vamos ter, o que vai importar realmente é o tipo de vida que estamos tendo. É bom discutir o assunto morte. Nós achamos um pouco mórbido ficar pensando, mas na verdade é, jogar essa sujeira embaixo do tapete é acharmos que nunca vai acontecer. E isso isso provoca mais medo, tormento e nos apavora realmente. Eu me lembro de uma frase de Santo Agostinho, um venerado, respeitado por luteranos, anglicanos, católicos, evangélicos, espíritas. Santo Agostinho assim recomendava: fazia o que eu fazia quando eu estava na terra". Ele falava isso antes do repouso noturno. Ele perguntava para si mesmo: há alguma coisa que eu tenha feito no dia de hoje da qual eu tenha que me envergonhar? Este balanço diário, essa reflexão que fazemos na hora de deitar sobre o que fizemos durante o dia, nos ajuda a nos conhecer melhor. E se encontrarmos nessa introspecção, nessa reflexão, alguma coisa errada que fizemos durante o dia, no dia seguinte vamos procurar não fazer mais. Foi assim, disse Santo Agostinho, que eu consegui me conhecer melhor, me tornar um homem de bem. Esta é a verdadeira preparação para a grande jornada da morte. A cada dia nós aprendemos a ser um pouco melhores do que fomos no dia de ontem. Como lidar com a própria morte? Santo Agostinho nos deu a fórmula para se tornar um homem de bem. É assim que devemos nos preparar para a grande passagem para termos consciência, má alma tranquila, consciência, alma lavada para chegarmos melhor do outro lado da vida. O conhecimento da verdade por comunicações mediúnicas, depoimentos de pessoas que passaram pela, passaram pela chamada EQM, as experiências de quase morte, nos preparam para essa passagem. Daqui a pouco vamos falar um pouquinho da EQM, num depoimento extraordinário de Eben Alexander, um professor cientista americano. Tudo isso nos prepara para a grande passagem é, como lidar com a morte primeiro a gente é, se preocupa muito em ganhar dinheiro para ter uma vida confortável a gente não se preocupa tanto em ganhar conhecimento para ter uma morte confortável o apego é um dos problemas da morte por exemplo se eu sou muito apegado aqui a tudo eu vou morrer com mais dificuldades o que é apego dificulta na hora da morte o apego eu tenho visto várias situações de espíritos muito apegados à vida, ao dinheiro, à matéria, ao poder, à riqueza, à fama, e eles ficam praticamente grudados em seus cadáveres e têm dificuldade de desprendimento, de fazer a grande passagem. Por isso, nós temos que ensaiar todos os dias o desprendimento, a oração a condescendência, a paciência, evitar o palavrão, evitar a maledicência, não perder qualquer oportunidade de trabalho, de estudo, assim vamos sim ter uma vida digna, louvável, que vai nos preparar para a outra vida. E com relação à morte dos parentes, vamos ouvir novamente Alexandre Caldini? Como lidar com a morte do outro? Mesma coisa, o apego também é complicado. Ah, você foi embora, me deixou aqui, minha vida agora ficou complicada. Claro que a tristeza é compreensível, a surpresa é mais compreensível ainda. Do dia para a noite, já aquela pessoa que estava comigo até agora não está mais. O vácuo da ausência é compreensível, mas só isso diz qual é o apego. Se a pessoa foi uma pessoa relevante, que fez boas coisas enquanto estava é encarnado aqui, cumpriu seu papel, foi um ganho tremendo essa pessoa conosco aqui naquele momento. Ah, mas morreu cedo. O que quer dizer morrer cedo? Quanto que é cedo? 36 é cedo? 45 é cedo? 82 é cedo? Ou 12 é cedo? Não tem essa coisa de morrer cedo, morrer tarde. Porque a pessoa morre no tempo que ela precisa morrer. Ela vive o tempo que ela precisar viver. Não mais nem menos que isso. É preciso aprender a lidar com a própria morte e a morte do outro. Considerar que pessoas morreram antes da hora, elas podem morrer por imprudência, má alimentação ou por maus hábitos comportamentais há males, por exemplo, que vêm de fora para dentro vícios, má alimentação, excesso de medicamentos ou de dentro para fora maledicência, raiva, ressentimento, intolerância, impaciência, ódio, vingança elas atraem más influências espirituais que podem nos levar à depressão e podem sim nos levar à morte fora de hora, antes do tempo previsto. Os espíritos maus aproximam-se das chagas da alma, assim como as moscas são atraídas pelas chagas da alma. Vamos repetir. Os espíritos maus aproximam-se das chagas da alma, assim como as moscas são atraídas pelas chagas do corpo. Parece que os espíritos inferiores sentem o aroma, sentem o cheiro das nossas insuficiências, dos nossos comprometimentos, das nossas feridas espirituais. Assim como os bons espíritos sentem o aroma do nosso esforço de melhoramento, de paciência, de trabalho, enfim. Teremos ao nosso lado as companhias que elegermos, e isso vai fazer uma grande diferença no momento da morte. São Bartolomeu costumava aconselhar que nós devemos sempre desenvolver uma atividade útil para que o diabo nos encontre trabalhando. Todas as religiões admitem a sobrevivência da alma, e o Espiritismo. Além de, de admitir a sobrevivência, o Espiritismo demonstra a continuidade da evolução do ser numa esfera diferente da Terra. Ah, algumas religiões falam assim, ah, o mal vai ser punido lá no inferno. Pois bem, esta é a ideia de várias religiões. O mal será punido. O Espiritismo diz assim, sim, todo delito terá que ser resgatado. Mas o inferno não é aquele inferno é, que apavorava o pessoal da Idade Média e apavora, inclusive, algumas pessoas até hoje. O inferno que existe é o remorso que temos, a consciência culpada. Mas não é eterno e vai desaparecer no momento em que nós repararmos o mal que cometemos e passarmos a trabalhar em favor de nós mesmos e de um futuro melhor. Os bons irão para o céu? Ah, algumas religiões dizem que sim, o céu é uma instância de alegria perene. A doutrina espírita existe, diz que o céu existe sim, mas não aquele céu lá de pessoas sem fazer nada, aliás, seria um tormento para nós ficarmos a eternidade sem fazer nada. A felicidade que a doutrina espírita nos acena é aquela que brota no espírito, que sublimou a si mesmo. Mostra que os heróis da virtude, os santos, os anjos, eles não ficam parados, não, não ficam imobilizados. Eles voltam para socorrer as pessoas da terra, eventualmente situadas na sombra, trabalham por nós. Cândido Xavier, irmão Jacó. Vamos falar um pouco do processo da desencarnação. Eu quero lhes trazer um livro muito didático, é, escrito pelo Espírito de Irmão Jacó, psicografia de Francisco Cândido Xavier, Voltei, de Irmão Jacó. Irmão Andrade, seu guia espiritual, ajudou no desencarne. Ele sentiu dois corações batendo. A visão alterava-se. Mostra aí uma descrição de irmão Jacó, que nada mais foi do que Frederico Figner, um grande batalhador da doutrina, inclusive responsável pelo surgimento do Parque Gráfico da Federação Espírita Brasileira. E ele pediu para, na sua morte, ele ficar com, em consci... é, não perder a consciência. Para depois trazer o seu relato. Este é o relato dele. E ele está dizendo que no momento da morte a sua visão estava se alterando, parecia que ele estava no nevoeiro, estava recebendo passes, percebeu a presença do seu guia espiritual, e aí de repente ele começou a pensar nas faltas que ele havia cometido aqui na terra. Esse é um fenômeno muito comum. A gente começa a. Começa a passar na nossa frente uma espécie de filme, de um álbum de fotografias, relatando tudo o que aconteceu em nossa vida. Vejamos mais um slide com a ilustração dessa informação. De repente, viu-se à frente de tudo o que idealizou e realizou na vida. As ideias mais insignificantes e os mínimos atos desfilavam em uma velocidade vertiginosa. Cada pessoa vai ter um tipo de, de informação no momento da morte. Para algumas serão alguns flashes de fotografias, outras um álbum que está que ele está percorrendo, outro um filme rápido, mostrando todos os atos da nossa vida, numa velocidade vertiginosa. Uma coisa muito comum é o reencontro com amigos e parentes, um túnel. Uma luz, um portal, uma experiência fora do corpo com serenidade. São descrições muito comuns daqueles que morrem e voltam para contar a história. A minha mãe costumava dizer que quem morre não volta para contar a história. É o que todos acreditam. Mas nos fenômenos de experiências de quase morte, eles descrevem. Assim, com exatidão, o que vai acontecer com a gente na morte e voltam para contar a história. É, uma pesquisa realizada pelo Instituto Gallup apontou que cerca de 8 milhões de norte-americanos já passaram pela experiência de quase morte. Foram é, documentadas menções de EQM, experiência de quase morte. Em 95% das culturas do mundo. Um dos antigos registros de EQM, olha só ah, que surpresa para gente, está contida, estão contidos, está contido esse registro no, no livro A República, é, chamado de Platão. Então, é uma coisa interessante que a gente pensa que é só na modernidade que se fala de experiência de quase morte mas lá atrás nós já tínhamos essa, esses registros através de Platão. Vamos continuar aqui com a descrição de Irmão Jacó. Durante o transe, amparado por sua filha Marta, tentou falar e se mexer, mas os músculos não obedeceram. Viu-se em duplicata com fio um prateado ligando-o ao corpo físico. Então, aqui já começa a mostrar alguma coisa que a doutrina espírita fala muito nas suas obras. É o cordão perispiritual. Olha só que interessante. Ele se viu em duplicado, aquele fio prateado ligando ao corpo físico, que nós espíritas chamamos de perispírito. Mas ele é conhecido há muito tempo por outras civilizações que falam desse corpo espiritual com outros nomes Paulo, o apóstolo, chamava de corpo celeste. Aliás, esse nosso velho conhecido perispírito não foi inventado pelos espíritas. Os hindus chamavam-no de Kamarupa. os egípcios de cá, Pitágoras chamava-o de carne sutil das almas, Aristóteles, corpo sutil ou etéreo, Paracelso chamava-o de corpo astral, e repetindo, Paulo chamava de corpo celeste, os hebreus de Nefesh. Mas é, é aquele nosso corpo, é, no, é o nosso corpo astral, nosso corpo perispiritual, aquele intermediário entre o nosso espírito e o nosso corpo físico. São os laços perispirituais, ou seja, o nosso perispírito. E aí, no momento que Jacó estava desencarnando, o seu perispírito ainda estava ligado ao corpo. Ele estava começando a, a se desligar, mas a, mantinha sendo um fio prateado que, dependendo do indivíduo, ele é rompido logo em seguida ou outros demoram algumas horas, outros demoram até alguns dias. Sua capacidade visual melhorou e divisou duas figuras ao lado da filha Marta. Ele foi recebido pela filha Marta. Ele divisou a presença de Bezerra de Menezes e o seu mentor espiritual, irmão Andrade. Ele estava indo um pouco imantado aos seus objetos pessoais. Importância do mar. Foi levado para perto do mar para renovar as forças. É por isso que a gente lê nas obras de André Luiz, quando o indivíduo está desencarnando, que é, é, ele, os espíritos são levados perto... De florestas, mananciais, praias, rios, que permitem fluidos recuperadores para doentes e também desencarnados. No velório, Jacó analisou as dificuldades e as lutas de um morto. Ele estava ligado ao corpo ainda, como vocês podem notar aí pelo slide, esse fio prateado. Que eu estava ligando ainda ao corpo. Mas o problema aí principal é que no velório, e isso costuma acontecer conosco, é, as pessoas não guardam o devido respeito. E ele acompanhou todo esse processo assim conscientemente. E, infelizmente, ele entristeceu-se com comentários que os seus filhos faziam a respeito das despesas do, do velório. Temos que tomar cuidado. O Espírito ali se encontra ainda. Quando a gente vai ao velório, o que acontece? Nos primeiros cinco minutos a gente guarda respeito, ora pelo morto. Dali a pouco as pessoas começam a conversar outros assuntos. De repente eles começam a falar mal da vida ali. Dali a pouco estão falando mal do morto. E isso traz muita tristeza, muito constrangimento para o desencarnado. Precisamos tomar cuidado e respeitar o ambiente do viagem verdadeiro. pelas regiões umbralinas a caravana seguiu sobre vasto abismo de trevas eles estão passando agora pelo umbral, mas eles só vão passar ao lado do umbral mas é, tem assim o, surgem formas monstruosas espíritos infelizes que estão ali ainda e vamos lembrar que André Luiz permaneceu muitos anos nessa região. A ponte, uma luz multicolor varreu o céu emocionando a todos. Então havia uma espécie de ponte pela qual eles tinham que passar. Mas nesse momento, um dos componentes desse comboio que é liderado por Bezerra de Menezes, começa a dizer, começa a lembrar-se de fatos desagradáveis que ele havia cometido aqui na Terra. Um deles havia cometido um assassino, ele tinha matado uma pessoa. Ele, ao passar por ali, ele falou, eu não mereço estar aqui, eu não mereço estar aqui. Eu matei uma pessoa na Terra. E aí os espíritos do umbral que ouvem ele se manifestar dessa forma, começam a gritar, assassino não pode atravessar a ponte assassino não pode atravessar a ponte. Ora, mas será que Bezerra de Menezes se enganou e colocou naquele pessoal que ele está liderando um assassino? Não se enganou. E aí vem, então, a questão eh, do perdão, da superação. Este homem realmente, na sua juventude, cometeu um ato infeliz. Mas, a partir dali, ele se transformou e os seus gestos de bondade limparam as chagas do seu perispírito. Por isso ele estava ali. Mesmo tendo cometido um ato infeliz, ele mereceu ter esse encaminhamento para a espiritualidade. Por isso, a doutrina espírita é a doutrina da consolação. Não pagamos as, os nossos defeitos, os nossos crimes, as máculas que cometemos. O que arranjamos para o nosso perispírito só com a dor, mas também com a oração, com o trabalho, com o arrependimento, com a reparação. Foi o que aconteceu com esse espírito. Em repouso, Jacó ingressou numa casa acolhedora. O ambiente doméstico era perfeito. Retratos pendiam nas paredes construídas de substâncias semiluminosas. Ele está chegando agora numa casa e encontra uma senhora uma senhora muito bonita, muito jovem, bem mais jovem do que ele aparentava, porque ele havia acabado de desencarnar com uma certa idade. Na verdade, ele está reencontrando uma senhora que cuidou, cuidou dele, a mãe Frida. E ele não a reconheceu, porque ela estava rejuvenescida. Mas é o que acontece com espíritos assim que vão para a espiritualidade, e trabalham e ajudam. Eles vão rejuvenescendo, adquirindo uma afeição mais bonita, de jovem mesmo. Eu estou colocando minhas barbas de molho, porque eu gostaria muito de reencontrar minha mãe na espiritualidade. Não sei se terei méritos para isso, mas eu estou vendo aí nos álbuns as fotografias da minha mãe quando era jovem. Se eu tiver o mérito de reencontrá-la, vou é brincadeira isso, brincadeira. Bastará que ela toque em mim e me chame pelo apelido carinhoso que ela costumava me tratar e imediatamente eu vou saber que é minha mãe. Mas aconteceu com Jacó. Inicialmente não reconheceu. Depois viu que estava diante de Mãe Frida. É envolvimento inferior. Jacó viu que o número de encarnados acompanhados por espíritos benignos ou sinais luminosos era bem menor do que os acompanhados de entidades inferiores long disse que é possível identificar o vício de cada um após um breve exame no slide vocês estão vendo aí que há muitas pessoas bem acompanhadas aqui na terra mas um grande número de pessoas estão envolvidas por espíritos inferiores estão envolvidas por espíritos das Trevas mas não é culpa do espírito é culpa da pessoa. Lembra-se daquela frase que eu falei, contida no Evangelho segundo o Espiritismo? Que assim como as moscas são atraídas pelas chagas do corpo, os espíritos são atraídos pelas chagas, pelas feridas da nossa alma, ou pelo, pelos méritos da nossa alma. Enfim, nós que elegemos as nossas companhias. Os desencarnados não podem ser responsabilizados por, pelos nossos vícios. Nós os atraímos com as nossas virtudes ou com os nossos vícios. Mas essas informações vindas através da mediunidade, através das obras espíritas, são dignas de crédito? E se eu dissesse para vocês que essas mesmas informações podem ter sido narradas por vivos aqueles que morrem. E voltam para contar a sua experiência. Vejam este desenho animado de um esquilo neurótico que passou um tempo inteiro aqui atrás de Avelãs e passou pelo processo da ECM, a experiência de quase morte. Quando ele está quase chegando no local espetacular lá que seria o paraíso das Avelãs, vejam só que. Nos filmes norte-americanos, eles também já estão falando sobre a EQM, sobre a experiência de quase morte. Vamos acompanhar rapidamente este, esta breve cena. Então nosso esquilinho está chegando lá no plano espiritual. Ele bate naquele portão que dizem que existe lá, diz que é um portão que depois que passa por ele a gente não volta mais. É o limite entre a vida material e a vida espiritual. Aí o portão se abre para ele agora entrar no céu das avelãs. E ele fica encantado. Olha só, ele que a vida inteira ficou procurando as avelãs aqui na terra, agora está encontrando muitas avelãs. Mas espere um bocadinho. Daqui a pouco ele vai encontrar uma coisa mais espetacular ainda a rainha das avelãs. Vejam só. É, acho que deve ser assim que os esquilos devem estar esperando que seja o céu deles, né? Um céu assim, repleto de avelãs. Então, de repente, ele vai em direção à avelã para desfrutar daquela avelã espetacular. Quando ele está quase chegando, opa! Aconteceu alguma coisa. E que, de repente, lá na Terra, ele foi ressuscitado. Na verdade, ele estava passando por uma experiência de quase-morte. E agora ele está retornando à Terra. Vejam lá. Está voltando, voltando, voltando. Está de volta aqui à Terra. Hum, Salve você, amiguinho. Parece que ele não gostou muito dessa história aí. De ter sido ressuscitado e ficou meio bravo com o seu salvador. Vejam só a reação dele. Alguém vai dizer, é só um desenho animado, né? Pois eu conheço um caso de uma senhora lá no Recife que se não me engano aconteceu em pleno carnaval ela estava assistindo o carnaval de rua sofreu um mal súbito foi socorrida e os paramédicos conseguiram trazê-la de volta ela passou por uma experiência agradável do outro lado da vida e voltou e olha só o comentário que ela fez para o paramédico ah meu filho por que você me trouxe de volta lá no céu estava tudo tão bom então olha só que não é só a ficção, não é apenas o desenho animado. Como que é a morte? Mais especificamente, como que é a morte de um homem bom? O espírito que já se desprendeu na matéria, diz Allan Kardec na questão 164, ele se reconhece quase que imediatamente. É um espírito que tem assim muita facilidade para encontrar seus parentes, para... Ter consciência do que está acontecendo do outro lado da vida. Daí a importância dos nossos atos aqui enquanto estamos encarnados. Vamos ver essa ilustração agora? Eu, vocês vão ver que interessante como é, essa ilustração bate com aquilo que nós falamos nos livros espíritas. Vejam só, como seria o desencarne de um homem bom? Ele não vai resistir. Massagem, carcinha, carcinha. Já vi essa cena um milhão de Massagem, vezes. E já mas, era. Ele ainda está revolucionando. Preciso de mais sangue. Já é, está sendo ressuscitado. Tem, mas é, chegou o momento do desencarne dele mesmo. De sorte. Poderia ter sido os outros. Olha é só, interessante como ocorre o desdobramento, o desligamento suave. E ele está sendo assistido pelos bons mentores. O narrador diz assim: cara de sorte. Mas não é bem sorte, não, gente. É mérito. O indivíduo que desencarna desta forma, suavemente, ele, tem, ele semeou aqui na terra, ele teve méritos para ser bem recebido assim na espiritualidade. E a morte de um homem mau? de um assassino. Para aquele cuja consciência não é pura, a morte é cheia de ansiedade, de angústias, e elas vão aumentando à medida que ele vai se lembrando, vai se reconhecendo. Eu lembro de um caso narrado para André Luiz de um suicida que tiveram muito cuidado para que ele tomasse consciência, porque foi uma dor terrível pela por ele passou quando ele tomou consciência. De que havia se suicidado. Levou um susto, decepcionou-se, porque a morte, nós não morremos, nós prosseguimos, e esse suicida passou por uma dor muito forte. Um suicida. Agora vejam como é o desencarne de um assassino. Vejam esta ilustração muito interessante. O espírito não sabe que ele já morreu. Só no momento que ele vê o seu corpo sangrando ali em cima do veículo, e esse moço cometeu muitos crimes. Foi um assassino. Você morreu Will. Olha aí, você morreu ele. E nesse momento, o ele é detectado. Por algumas das suas vítimas. Espíritos que estavam esperando ansiosamente pelo Willi, esperando que ele morresse, para agora se vingarem. É uma cena terrível, mas infelizmente o Willy estava colhendo o que ele havia semeado aqui na terra. Eu já falei um pouquinho do suicídio e seria bom a gente dizer que a primeira coisa que acontece com o suicida é que a região afetada é, vai sofrer uma agressão e essa agressão vai desestruturar o nosso corpo espiritual e ele vai ficar com problemas, com dores. É, sangramentos, inclusive. E essa mácula poderá inclusive comprometer os novos corpos das novas vidas, no caso de nova encarnação. Mas não há um mal sem fim. Nós não estamos condenados por causa do suicídio ao inferno eterno. As experiências de quase morte dão conta de que a morte de pessoas que se esforçam, fazem o melhor possível, é algo até agradável, é até convidativo. Eu já falei para vocês naquele caso daquela senhora do Recife, né, que lamentou a volta à vida, uma pessoa boa que estava tendo uma experiência muito agradável do outro lado da vida e voltou à vida. Por outro lado, o relato dos suicidas ou daqueles que tentam suicídio, são informações tenebrosas do outro lado da vida. Quero trazer agora para vocês, rapidinho, uma experiência de um neurocirurgião americano que passou pela experiência da morte. Ele não, é um, não era um senhor religioso, espírita, muito menos, mas ele garante que o paraíso existe. Isso atraiu a atenção da imprensa mundial. Um professor de Harvard ficou em coma e disse que mesmo com seu cérebro desligado, quase sem chance de sobrevivência, passou uns tempos lá no reino espiritual. É uma pessoa que a gente tem que levar a sério. Doutor Eben, ele é uma pessoa que tem de tudo na vida já, dinheiro, fama, prestígio, mas, se alguém tiver juízo, tem que ouvir o que ele tem para dizer no seu livro, que fala sobre a vida depois da morte. E ele tem perfeita consciência e diz para o mundo que o paraíso existe. Ele é um acadêmico de Harvard, não briga em serviço, merece o nosso crédito. Ele não acha que o paraíso existe. Ele. Não quer atrair a atenção de ninguém porque ele acha, ele sabe que o paraíso existe porque passou lá por uma semana. Vamos ver rapidinho um trecho da reportagem que fala sobre ele. Agora o Fantástico conta uma história do além. Um neurocirurgião americano nunca acreditou em vida após a morte. Até passar por uma experiência dramática. Pois é, ele entrou em coma profundo. Daí ele teve visões de uma espécie de paraíso. E quando voltou, estava convencido de que existe vida do outro lado. Então, é o caso do Hermes Alexandre. Vou passar um trechinho só da experiência dele: O que existe depois que a vida acaba? Para o neurocirurgião Alexander Eben, a morte sempre significou o fim de tudo. Ele entende do assunto. Foi professor da Escola de Medicina de Harvard, nos Estados Unidos, e há mais de 25 anos estuda o cérebro. Sempre tinha uma explicação científica para os relatos dos pacientes que voltavam do coma com histórias de jornadas fora do corpo para lugares desconhecidos. Até que ele próprio vivenciou uma delas. E agora afirma. Existe vida após a morte. Olha que interessante, né? O um homem que não acreditava em nada, passou por um estado de coma, foi para a espiritualidade, voltou e escreveu um livro. Uma prova do céu é a tradução do livro do título do livro aqui no Brasil. 10 de novembro de 2008 doutor Alexander é levado às pressas para o hospital com fortes dores de cabeça. Ao chegar lá, é imediatamente internado na UTI. Em poucas horas, já estava em coma profundo. Então ele passou por esse coma é, E esse pesquisador da universidade. Vamos voltar só um pedacinho para vocês ouvirem o depoimento dele para a repórter. Esse pesquisador da Universidade Federal de Juiz de Fora participa do maior estudo do mundo. Não, antes disso, um pedacinho da fala do Emerald Alexander. É do Na jornada que eu tive, não existia corpo, apenas a minha consciência, diz o médico. Meu cérebro não funcionava. Eu não me lembrava de nada da minha vida pessoal, meus filhos ou quem eu era. Ele escreveu um livro para relatar a sua experiência de quase morte. Olha só que interessante, né? Pesqu... Uma pessoa que não nem acreditava na vida após a morte e passa por uma vida por uma experiência de quase morte. Agora vamos ver uma, uma, um depoimento de um cientista que fala sobre o assunto. Esse pesquisador da Universidade Federal de Juiz de Fora participa do maior estudo mundial já feito sobre as experiências de quase-morte. Os estudos mostram que apenas 10%, uma em cada 10 pessoas que tiveram uma ressuscitação bem-sucedida, relatam a experiência de quase-morte. Os pacientes que vivenciaram a experiência de quase-morte tendem a ter, ao longo do tempo, por exemplo, é, aumento da satisfação com a vida, tendo a ter diminuição do medo da morte, maior apreciação da espiritualidade, maior apreciação da natureza. É isso que acontece geralmente pelas pessoas que passam pela experiência de quase morte. Elas voltam renovadas. Elas têm plena consciência de que estão recebendo uma nova chance de Deus na sua vida. E é o que aconteceu com M. Alexander Estamos encerrando o nosso trabalho, mas antes eu quero lhes trazer algo bem recente. É que, recentemente, no Congresso Brasileiro de Cardiologia, realizado em Fortaleza, no Ceará, eles concluíram, os cardiologistas concluíram que perdão, altruísmo, compreensão, gratidão, ressentimento, e, por outro lado, mágoa. Desculpem. Perdão, altruísmo, compreensão e gratidão, e por outro lado, ressentimento, mágoa, podem prevenir ou agravar o adoecimento. Até parece que estamos recebendo aqui uma recomendação de umas obras básicas de Allan Kardec, André Luiz ou de Richard Simonetti, que há décadas nos ensinam que a doença da alma é a origem da doença do corpo. Na verdade, essas recomendações passarão agora a ser ministradas por cardiologistas por recomendação da Sociedade Brasileira de Cardiologia, com base nesse congresso que realizaram lá em Fortaleza. Vamos ver um trechinho da reportagem em que os cardiologistas, não são espíritas, não, cardiologistas recomendam a espiritualidade. A espiritualidade recomendada aos pacientes para me se melhorarem das suas dores e até se curarem. Médicos devem abordar a espiritualidade dentro dos consultórios. A orientação inédita em todo o mundo é da Sociedade Brasileira de Cardiologia. A ideia é respaldada por mais de 100 estudos científicos que comprovam benefícios da vida espiritual para a saúde do coração. O grupo de estudos em espiritualidade e medicina da Sociedade Brasileira de Cardiologia criou um conjunto de recomendações sobre o assunto. Para isso, os integrantes do grupo chegaram a um conceito que pode ser mensurado a partir de alguns valores: perdão, altruísmo, compreensão, gratidão, ressentimento. Mágoa, isto previne ou aumenta o nosso adoecimento? A diretriz foi baseada em mais de 100 estudos que comprovam os benefícios da espiritualidade para a saúde mental e física dos pacientes. As recomendações são aplicadas não só para a prevenção das doenças cardíacas, mas também durante o tratamento, para ajudar a reverter o problema. Dois anos, a mente da Caroline ficou mais calma e o coração também. Por exemplo, você deixou de sentir raiva? Jamais. Rancor? Não. Você acha que você consegue perdoar mais? Consigo. Quê? Porque é esse o processo. Você começa a entender que você não perdoa para o outro, você perdoa para você. Para você seguir. Você começa a entender que tudo isso é para o seu bem. Olha só. Olha só, essa moça não é espírita. E não é isso que nós falamos geralmente? Quando nós perdoamos, quando nos livramos do ressentimento da mágoa. Não estamos fazendo um favor para o nosso ofensor, estamos fazendo um favor para nós mesmos. Estamos nos libertando, quebrando os grilhões do ódio. Eu quero lhes mostrar agora a imagem do amor. Isso também da medicina. Olhem só. É a primeira imagem de ressonância magnética do mundo que mostra o laço de uma mãe com seu filho graças a NH Neurotraining. Vejam aí a imagem da neurocientista Rebecca sexy beijando seu filho de do dois meses. O beijo dela causou uma reação química no cérebro do seu filho. Olha lá, aqueles pontinhos vermelhos. Gerou uma explosão de ocitocina, um dos hormônios que gera sentimentos de apego e carinho. Esse é um toque que ilumina o cérebro, o amor da mãe registrado por aparelhos. Vamos encerrar a nossa conversa falando de uma experiência chamada Quatro Meses. Chegando de uma das dezenas de consultas médicas que já fizera, uma senhora disse aos familiares: Eu sinto que me resta pouco tempo de vida. E diante dos olhares ansiosos dos seus familiares, ela continuou: Sou portadora de uma moléstia incurável. Eu tenho uma prisão de vida de apenas quatro meses. Mas não se preocupe, não. Eu tenho um bom tempo ainda para fazer tudo o que eu devia ter feito já há muito tempo e não fiz. Nesses quatro meses, eu vou me livrar das sujeiras que eu guardei do passado. Pensarei naqueles que já me magoaram, e com sinceridade eu os perdoarei. A cada dia que eu passar, eu faria uma boa ação. E quando eu fechar os olhos para nunca mais abri-los, eu terei feito. No mínimo 120 boas ações. E olha só, que interessante que aconteceu. Ela estava se propondo a se tornar uma pessoa diferente daquilo que ela fora durante a vida e conseguiu, em quatro meses, cumprir a sua missão plenamente. E mais interessante dessa história, caros amigos e irmãos, é que após essa notícia dada aos seus familiares, ela viveu ainda mais 23 anos. Ela curou a sua própria alma e sua moléstia desapareceu. Ela morreu de velhice. Quero agradecer a atenção de vocês e espero que eu tenha trazido alguns subsídios para a gente refletir um pouco mais na vida, porque através daquilo que fizermos durante a vida, nós estaremos nos preparando para a morte. Dependendo dos meus gestos, meus atos, durante a vida, eu serei bem recebido na espiritualidade, eu encontrarei meus parentes, tomarei consciência rapidamente de tudo que está acontecendo comigo e poderei dar prosseguimento à minha jornada na espiritualidade. Pensemos no assunto e cuidemos dos nossos atos, nossos pensamentos. De tudo o que fazemos durante a vida, porque assim com certeza vamos perder o medo da morte, ou pelo menos diminuí-lo, e termos os nossos parentes, os amigos e a nossa consciência limpa ao chegarmos do outro lado da vida. Que Jesus abençoe a todos nós.